Gravando. Muito bem. Então, agora a gente está falando sobre o nosso amigo Brihaspati, certo? Então, quem é o Mula Tricona do Brihaspati? Pergunta 1. Mula Tricona do Brihaspati é... Alguém sabe? Dhanurashi. Ok? Então, os 13 primeiros graus de Dhanurashi é o Mula Tricona do nosso amigo Júpiter, Brihaspati, ou que seja. Certo? Então, a pergunta é, qual é o Panchamahabhuta fundamental do Brihaspati? Qual é o princípio fundamental que vai ser a relação de 1, 5 e 9 desse triângulo principal, desse Mula Tricona? Fogo, certo? Agni. Então aqui a gente tem na posição 1 Dhanurashi. Ou seja, quem é o Brihaspati? A posição 1 é quem sou eu, e nesse lugar a posição 1 vai dar: eu sou aquele que traz o evangelho à população, ok? Eu sou aquele, a pessoa que traz o conhecimento do como saber viver a vida, certo? Lembre-se sempre disso. O Buda, ele traz o conhecimento de sobre como viver com as coisas da vida, certo? Como fazer matemática, como fazer português, como fazer química, como fazer física, o que a gente aprende na nossa escola, tá? O Brihaspati te ensina aquilo que o Google não sabe te ensinar, certo? Como manter a mente em paz. Esse conhecimento vai ser chamado de sabedoria, muito importante essa distinção, ok? A Buda te ensina conhecimento técnico, o Brihaspati te ensina conhecimento sobre sabedoria do como se viver a vida. Ok? Isso, porque em inglês, no geral, eles vão traduzir isso como knowledge. Só que isso é uma péssima tradução para jnana. Ok? É o conhecimento sobre o que você precisa ter sobre a vida, sobre como se comportar diante da vida, sobre como lidar com a vida. Ok? Em grego, isso de alguma forma também vai ter um pouco a noção de teologia. Ok? Porque a noção de Deus não necessariamente antes era só uma coisa distante, etc. Lidar com seus deuses e como fazer as reverências a Júpiter ou qualquer um Ares ou qualquer coisa desse tipo, também fazia parte da ideia de ter uma vida confortável. Ok? Então é um conhecimento não necessariamente superior, no sentido de que você vai numa faculdade, mas é um conhecimento mais sutil, menos codificável em livros. Ok? Qual é a relação de 5 a partir do Mula Tricona do nosso amigo Brihaspati? Mexa. Ok? Então, mexa significa área sideral. E qual é o filho do Júpiter? Vamos chamar assim. O que que o Júpiter, ele cria fundamentalmente? O Júpiter, ele é associado à ideia de ter a capacidade de criar a vida, mas isso é uma tradução um pouco delicada. Eu prefiro o entendimento de que o Júpiter, ele é responsável por criar a educação na vida. Ok? Então, o filho do Júpiter é você chegar para uma pessoa e ela se aprender quem ela é realmente. Ok? Então esse símbolo de mexa aqui expressa a noção de que a função do guru não é exatamente educar você a ser um engenheiro, educar você a ser um médico, é educar você a ser humano, é educar você a ser uma pessoa que sabe quem você é. Por isso que o signo de Urashi de mexa, sabe? Mexa representa, entre outras coisas, a noção de identidade. A noção de identidade sobre a sua própria cabeça, a noção de identidade
não exatamente em relação ao que você é no mundo, mas o que você é em relação a você mesmo. Se chama ontologia. Ok? Então, a relação do 5 com o mexe ali é uma relação de ontologia no sentido da pessoa se perguntar: quem sou eu verdadeiramente? Qual é o meu propósito nisso tudo? Lembra da cultura védica, sempre que alguma coisa é criada, vem duas perguntas. A primeira é: qual é o meu nome, forma? E a segunda é: para que eu fui criado? Ok? Qual é o meu dharma? Então, dentro da cultura védica, quem é que te ensina teu dharma? É Júpiter. Quem é que te ensina a tua forma? Tua mãe e teu pai. O Sol e a Lua. Então, esses três são responsáveis por criar a sociedade. O Sol e a Lua criam o teu corpo físico, no sentido energético de pai e mãe. O que que o Guru te cria? O Guru cria o teu Dharma. No sentido de que você aprende a ser uma pessoa ética, íntegra e a serviço da sociedade da forma como for. Isso não necessariamente vai significar ser professor de yoga, etc. Ok? Quem é o Guru? Quem é a relação de 9 do Dhanurashi? Vai ser Sinha, que é leão sideral. Então, o que que significa isso? Significa que o Brihaspati, ele sempre é alguém a serviço de uma força maior. No caso aqui é Surya, no caso aqui é a consciência divina. Surya representa a consciência divina. Então, não é o papel do Brihaspati ser Deus. O papel do Brihaspati é ser uma boca para Deus. Então, um dos nomes de Brihaspati é Vachaspati, aquele que é o senhor da fala. Então, Sinha aqui na relação de 9 com Brihaspati representa fundamentalmente a nossa necessidade de enxergar que quando a gente está ensinando ética ou qualquer coisa para alguém, a gente não está tirando isso do nosso ego, a gente está transmitindo isso a partir de uma consciência maior, ok? De um, digamos assim, um lugar maior de consciência. Deu para pegar esse de fogo aí? Alguma questão? Vamos para a parte do... Vamos para a parte do outro triângulo, certo? Então, se a relação de 1 é dano, quem vai ser a relação de 4? Quem vai ser o Mahabhuta, amigo desse Mahabhuta? Quem é o Mahabhuta auxiliar do Agni? Então, vai ser Mina, que é o Mahabhuta de Jala, Moksha, ok? Os de fogo estão associados ao Purusharta, ao princípio de Dharma, e os de Jala, água, estão associados ao Purusharta de Moksha, autoconhecimento. Então, quem é a relação de 4? Quem é a nação, a mátria, a mãe, o conforto do do Brihaspati, do Guru? É, de alguma forma, o silêncio, a tranquilidade, a natureza e a meditação. Ok? Então, na história lá dos Puranas, que vocês podem ver naquele a mitologia do Dyoti, etc. e tal, quando a mãe do Guru deseja o nascimento dele, ela deseja para o bem de todos os seres, para que ele possa ser benéfico para todo mundo, para que ele possa ser uma coisa voltada à sátua. Quando a mãe do Shukra quer o nascimento do Shukra, ela quer que ganhe do Brihaspati, etc. Então, esse lugar representa aqui a noção de maternidade do Brihaspati, a noção do que é aquilo que, digamos assim, é o sentimento materno dele, é um lugar que vem a partir de um lugar de meditação e contemplação. Então, pro Guru, casa é um lugar onde tem natureza, silêncio,
céu, passarinho, contemplação, pouco espaço de violência, muito espaço a casco, muito espaço para que haja prática de mantra e meditação. Ok? Muito bem. Então, qual é a relação de 8 a partir do Mula Tricona de Dano? Se o 4 foi Mina, quem vai estar aqui na 8? Karka. Certo? Então, a relação de 8 é sempre uma relação de transformação e uma relação de perigo. Ok? Então, o guru, ele sempre tem que aprender com as emoções dele e aprender a lidar com as emoções dele. Por exemplo, tem na história do Brihaspati, o momento que Tara vai ficar com Chandra, etc. E ele, depois que Tara volta e que aconteceu muita coisa, ele precisa de alguma forma lidar com todo aquele evento e falar, beleza, depois que ela menstruou, está tudo certo, ela é uma nova pessoa novamente, etc. Então, o papel do guru, do Brihaspati, é aprender a transformar as emoções e os sentimentos dele em algo que seja benéfico para todos os seres. Independente se está crucificado na cruz, virar ali e falar, perdoai-vos, eles não sabem o que fazem, ou dependendo da tradução que você quiser, mas o ponto todo é evitar ficar apegado sentimentalmente, transformar todos os apegos sentimentais em prol de uma elevação, de uma visão maior da existência, ok? E uma das coisas que pode prender bastante, aprisionar bastante a gente, é os nossos amores e os nossos carinhos. Então, o guru, ele sempre tem que aprender a transformar amor e carinho em processo de crescimento espiritual e não exatamente, mas é minha filha, mas é meu pai, mas é meu esposo, mas é meu cachorro, mas é não sei o quê. Okay? Tudo isso faz parte de um crescimento espiritual. As relações sociais, elas estão aqui, não sociais, as relações efetivas, elas estão aqui para fazer a gente crescer. O guru tem que sempre estar transformando esse, digamos assim, esse leite em ghee. E qual é a relação de 12 para o guru? Vrushika, certo? Escorpião sideral. Vrushika. Onde que tem a relação de 12 expressa a nossa necessidade de alguma forma, esquecimento ou de cuidado com, digamos, grandes transformações na vida, certo? A relação de 12 é onde, do nada, um avião, buft, caiu na Torre Gêmeas, etc. Não foi anunciado, não era uma guerra, etc. Não estou dizendo se aquilo dali foi o Bin Laden que fez ou não, mas o ponto todo é a intensidade do tipo, ninguém estava esperando aquilo e de repente o negócio buft, certo? Então, quais são as relações de 12 que o guru vai ter com sexo não autorizado? Ok? A gente tem um monte aí de questões várias com processos de abusos sexuais e etc. Essa relação de 12 é onde tudo pode ser colocado a perder para o guru. E o guru, ele precisa lidar com esses perigos de uma forma que dê exemplo para todo mundo, certo? Então, essas relações de 8 e de 12 para o guru, a princípio são relações muito problemáticas para ele, porque estão signos que não funcionam bem naquelas relações, Karka e Vrishika. E esse grande perigo que todo professor, seja ele um professor de universidade, seja ele um professor de ensino médio, seja ele um guru barbudo ou qualquer coisa que seja, um dos temas que sempre vão estar disponíveis para um guru ter problema é você não devia ter se envolvido sexualmente com aquela pessoa, certo? Então, esse tema do sexo ilícito, ele é um tema que está em Vrishika. É um tema, digamos, é um sexo escondido, é um sexo não suficientemente autorizado. Isso pode ser traição também, mas ele pode ser digamos assim, pedofilia, por exemplo, no caso dos padres ocidentais, isso é um problema que se dá muito é com pedofilia, e não de exatamente casar com uma pessoa que segue na igreja, etc. Mas sempre tem esse tema, que é cuidado com a sua sexualidade. O professor espiritual, ele sempre tem que estar muito atento com a relação de
cuidado com o que que os afetos dele, a proximidade com os discípulos vão proporcionar. Aí, muito bem. A relação de dois, que é de Macara. Qual é o signo de debilitação do, do nosso amigo Brihaspati? O Guru se debilita em Makararashi, certo? Então, se a gente pegar aquela regra de que, no caso da exaltação, ou a negatividade é cancelada, e a gente pegar e estender essa regra para, no caso de debilitação, o positivo é cancelado, esse Makara aqui, ele fica questionável se ele realmente é benéfico para o Guru, etc. Qual é a lição do Makara Arashi para o Guru? Lidar com dinheiro não é uma coisa fácil, ok? Lidar com dinheiro é um problema para todo guru. Sexo e dinheiro são os dois problemas que um guru pode ter na vida. No sentido de que uma eles vão chamar de corrupto, no outro eles vão chamar de libertino. Ok? Então, por mais que um guru ele possa ter dinheiro, que é essa relação de dois aí, ter muito dinheiro, que é a relação de Makara, essa relação ela sempre tem que tomar um cuidado para não estar sendo não ética, não seguindo o que são os princípios que o guru está falando. Okay? Porque isso pode dar chabu. Essas duas relações são relações que podem machucar a presença do guru, e a gente vai ver que a relação dele com o Shani, a partir do que vai ser conversado aqui, é um possível problema. Até aqui a gente tem Kudya como Mesha e Vrishika sendo autorizado, e a gente tem Surya e Chandra como grandes amigos do guru. O Shani a gente volta no próximo take. Vamos lá, vamos às perguntas.